No son más. E aqueles gajos foderam-nos porque já lá estavam no cover. Não. Ah, pois não. Sim, é provável. Não, aqueles que passaram para dentro do coisa, a gente deveria ter ido logo para lá. Sim, quando eles estavam a correr. Tu não podias ir para o ataque, senão levavas dano. Eu é que posso. Não te esqueças disso. Quando é esse caso, o que manda o ataque tem que ficar. O outro é que tem que arriscar. Não, não foi mal, não foi mal. Get yourselves a proper warm-up. We'll be deployed soon. Às vezes também pensam. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Battle Royale. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Igual, é como ver. Tagging a bounty contract. Cancel that. Acho que vou no rei. É para ir, é para a gente lá ir. Vamos lá. Oh, está aqui um. Oh. Olha que acampados do caralho. Shotgun. Pegou logo uma shotgun. Então, Gabriela disse logo onde é que ele estava. Dá comigo. Eu tinha farsa que não entendi. O gajo ficou quietinho ali no canto. Foi só de shotgun, pam pam. Win here and you return to the front line. You lose, your fight. Olha, is over. Murro. Time to earn your freedom, soldier. Throwing stun. Not over yet. Your team can still buy your release. No. Estou meio. Não.
Caralho. Ah, mas pensei que matar essa mula, só deve fazer-me com a faca, virou-se. Ah, foda-se. Olha, também vais igual, vá. Uma a primeira, Gabriel. Estuna. Bem. É bom. Gosto, hein? Muito bom. Scavenger contract marked. Marcado ali, tem duas lutas. Este tem luta. Tem, já estou a ver que tem luta. Deixa eu ver, só tem dois já aqui depois. Tagging aid stick, cancel that. Mas, bom, primeiro arranjo de novo. Eu não sei o que é. Bem, estás bem vestido. Não levo o Dead Silence também. Yeah. Okay. É só em cima. Para isso para a zona. Tagging aid station. Não só lá atrás. Você pegas na lupa, vais para cima, pegas na lupa e vais ao longe. Olha, vai a esta loja. Tagging, cancel. Tá aqui. Tagging aid station. Pelo menos para te ir ajudar e compra coletes, dá para comprar os coletes. Aí. Fizeste, né? Caga nisso. Estão lá. Eu vou mandar contra outros, já te digo. Vamos puxar, não sei para onde. Como é que és puxar? Marking LMG, shotgun located. Vamos lá, segurantes. Quantos segurantes? Armed, go get it. É isso. Era shotgun, mas faz tempo. Bora. Já não é mal. Não. Bom. Vamos lutear aqui para os prédios. Pode ser que não tenha potes. Oi, estou a ver a porta aberta.
Vem gente contigo? Pegaram no carro. Eu estou mirado, posso ficar. Loadout drop headed your way. Mas é coisa. Gas is moving in. New safe zone located. Eles vão ao loadout. Eles vão ao loadout. Todos os metros estão aqui do outro, deste lado. Contract failed, stand down. Okay. Já ouviste? Já. Indicating waypoint. Please disregard. 28 metros. Enemy UAV overhead. Em cima. Oh, já me vi. Oh, foda-se. Tem loadout. E acho que são dois. É outra equipa. Agora está perdido. Que vaza. Acho que não é melhor pegares na moto e vazares. Volta para trás. Já, só veio. Vejo um colete. Não, tu não podes sair, mano. Tu não podes sair. Tu vais a casa. É uma feita limpa para fazer essa merda. Era outra equipa. Já tinha levado. Tem um carro aí que está lá à direita. Esquerda, sempre esquerda, galera. Não vais para aí, galpões não. Volta. Ai, ai, ai. Mas é gente. Direita, vira à direita. Esquerda. Vaza. O vaza. Anda, caralho, está marcada à direita. Não é super store, não. Onde é que tu andas? Onde é que tu andas? Onde é que eu vou ver? Selva. Estou aqui para ver. Tem caixa. Tagging aid station. Agora, mas vai a pé. E cuidado que aqui no bombeiro tinha a via lá ativada, agora o caso. Disregard.
Tagging aid station. Olha, first save. Oh, não. Anda, Gabriel. Compra e logo. Já, yeah, já basta. E aí já me compras. De borla. E se ele faz, também é de borla. Posso cair aí, Gabriel, para comprar tanto? Friendly UAV overhead. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. Gas is closing já in. Relocating certo. To vamos the safe zone. Fixe. Bora, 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 bora. Era uma arma, mas isto está aqui. Marca com o sensor. Vai é para o sensor à frente. Ah, oh, está bem, pois. Yeah, não é verdade. Foda. Primary objective accomplished. All supply boxes found. Vamos. Scavenger contract marked. Back to normal. Located a supply box. Secure that position. Located the supply box. Losing ground. Pô, this thing is for me already. Na lupa, caga nisso. Next objective located. Yeah, bora aí. Got a field upgrade. Tô aqui a volta, caralho. Contract updated. New objective identified. Aqui na loja. That cash is ours. Loadout drop headed your way. Vamos pedir a prova. Yeah. Onde é que estão? Vou ver se eu não tento subir. Primary objective accomplished. All supply boxes found. Queres ir comprar alguma coisa? Vou pegar nessa caçada, olha o bombeiro. Bombeiro. Bem baixo. Eu estou a dizer que o bombeiro está em baixo. Eu que eu disse que ia comprar. Eu vou comprar, vou comprar. Get to the new safe zone. Enemy UAV overhead. Será que eu pegava nessa caçada? Tagging bounty contract. Go get it. Enemy UAV overhead.
Tenho você, já pego. Estão na loja, estão na loja. Pelo menos nas minhas costas, o Gabriel. Olha para lá, para o que está passando, Gabriel. Estão na loja. Enemy UAV overhead. All friendly, oh, someone in the safe zone. Vou levar a cara agora. Vou subir, dá-me cobre, Gabriel. Os gajos da caçada estão a vir. Target ID. Já, já. Eu clico. You're fine. A fight. Estão aqui à direita. Está aqui a pé de mim. Aqui de baixo, não me sinto. Está aqui dentro. O gajo vai morrer para a zona. Gas is moving in. New safe zone located. Já, já. Finalizei. Daqui, caralho. Eu estava a dizer que tinha um gajo aqui ao pé. Tenho, toma. Eu vou buscar ali balas ao gajo. Dá-me cover. Temos gajos no bombeiro, Gabriela. Está em cima, Gabriel. Sem coletes. Bela está no chão, é? Get to the safe zone. Move it. Only 25 remain. Caga nisso. Tem gajos aqui para o lado do loadout. Claro, normal. Marca a esquerda, Gabriel, tu. Marca aqui direita. Cuidado com esses. Olha para o chão. Tira aqui para o lado direito. Got gas inbound. Safe zone relocated. Enemy UAV overhead. Tagging bounty contract, setting rally point. This disregard. Esquerda. Tá.
Mas eu estou a ver o outro gajo. Oi, está lá, na porta. Na porta está a mirar, sendo a sniper. Enemy position airstrike, take cover! Passaram para a direita. Position marked. Airstrike. Kill them all. Striker 3-1, good copy. Oh, eu estou a levar tiro do outro lado. Eu estou no self. Eu estou no self. Vamos puxar para aqui, para trás do muro. Atrás do comboio, Gabriel. A esquerda, Gabriel, ali ao pé do carro. Estou sem escudos, Gabriel. Não. Jogar no luto, gajo. Vem, três. Toma, toma, Gabriel, Gabriel, Gabriel. Toma. Go get that armor. Losing ground. Tá, estamos à direita. Dá-lhe luto. Estão no golpão, hein? Calma, Gabriel, calma. Grab that item. Under hostile fire. Hostile fire. Five remaining. You're all that's left. Get it done. Agora não tenho mais nada para fazer, Gabriel. Gas is closing in. Relocating the safe zone. They're losing ground. Get back in the game. Gas is inbound. Marking new safe zone. I'm taking fire. No targets remain. You are. No. Oh, this. Caputo. Isto deve ser de fire que atiro. Nem ninguém. Até não sabia onde eu estava. Eu já me tinha era permitido. Sim, avisados. É bem, Gabriel, está despedida. Eu pus o outro gajo no chão, caguei no gajo. Vaza? Não sei. O gajo, sabes que ele, se eu deixasse viver, ele dava a cola ao gajo. Não sei, muito mal. Olha.